O auditório da Assembleia Legislativa ficou lotado. Parentes e amigos dos deputados também participaram da cerimônia. Além dos veteranos, nove deputados empossados assumiram a cadeira na Assembleia pela primeira vez. São eles Lizie Coelho, do PTB, Rejane Dias, do PT, Firmino Filho, PSDB, Flávio Nogueira, PDT, Juliana Moraes Souza, PMDB, Belê. PSDB, Evaldo Gomes, do PTC, Margarete Coelho, PP, e Gustavo Neiva, do PSB. Outros nomes continuam na Assembleia Legislativa. Foram empossados também os deputados Robert Rios, do PCdoB, Lilian Martins, PSB, Wilson Brandão, PSB, Klebe Eulálio, PMDB, Temistocles Filho, PMDB, Fernando Monteiro, do PTB. Hélio Isaías, do PTB, Luciano Nunes, PSDB, Mardem Menezes, do PSDB também, Ana Paula, PMDB, Merlon Solano, do PT, Elson Ferreira, do DEM, Juraci Leide, do DEM, Ismar Max, do PSB, Henrique Rebelo, do PT, Fábio Novo, também PT, Antônio Félix, do PPS, Varton Santos, do PMDB, Cícero Magalhães, do PT. Nerinho PTB e Ubiraci Carvalho do PDT. A novidade deste ano é que a bancada feminina aumentou. Agora são sete mulheres eleitas. A solenidade durou cerca de duas horas. Cada um dos 30 parlamentares teve direito à fala. O governador Wilson Martins participou da posse na Assembleia. Falou sobre o compromisso dos novos deputados e sobre as críticas ao seu governo. O povo que elegeu os deputados e os deputados que. A grande maioria nos apoiou logo no primeiro turno e outra grande parte veio a apoiar é, no segundo turno. Você vê, nós temos assim as três maiores bancadas, é, PSB, que elegeu cinco deputados estaduais, PMDB, que elegeu cinco deputados estaduais, e o PT, que elegeu cinco deputados estaduais. Então, logo, assim, os grandes partidos do primeiro turno. Já votaram no governador Wilson Martins e elegeram 50% dos parlamentares. Sem falar nos outros partidos menores, que, que também já nos apoiaram a partir do primeiro turno. E nós vamos respeitar tanto aqueles que estão nos apoiando aqui na Assembleia, como aqueles que vão fazer oposição ao nosso governo.